Vamos com o Albert Silva agora? O Albert chega com as vagas de emprego para esta segunda-feira. Albert Silva, quais são as vagas disponíveis para esta segunda? Bom dia para você. Oi, Ana. São 55 oportunidades para você que está fora do mercado de trabalho aqui em Três Lagoas. Então você pode dar um pulinho na rua Munir Tomé, número 86. No centro tem um telefone de contato para você tirar todas as suas dúvidas, que é o 3929-1938 e já está aberto. Das 7 da manhã até as 5 horas da tarde, não fecha para horário de almoço. Então vamos listar aqui algumas das oportunidades. De repente uma dessas vagas pode, né, se encaixar para você e você voltar para o mercado de trabalho como ajudante de reflorestamento, atendente de padaria. São 4 vagas: auxiliar administrativo, auxiliar de padeiro, auxiliar operacional de logística, tem lavador de veículos, motorista carreteiro, operador de caixa, pedreiro, repositor em supermercados, salgadeiro, servente de obras, torneiro mecânico, tratorista agrícola e vendedor no comércio varejista e zelador também. São 2 oportunidades, então dá uma passadinha na Casa do Trabalhador, rua Munir Tomé, número 86, no centro. E tem também o aplicativo da Fontrab, que é o aplicativo MS Contrata Mais. Você vai ficar sabendo, né, das vagas não só aqui de Três Lagoas, mas de vários municípios aqui do nosso estado, aqui do Mato Grosso do Sul. Portanto, é só você baixar no seu aplicativo, né? Baixa esse aplicativo aí para você ficar por dentro, né, das oportunidades de emprego que tem aqui no nosso estado do Mato Grosso do Sul. Ana Cristina.